Tá. Isso aqui é o seguinte, eu tô fazendo dieta Atkins, então eu não posso comer nada de açúcar, nada Dieta de coisa. Atkinson. Então é o seguinte, isso aqui é uma gambiarra de abobrinha, bacon e ovo que eu inventei. Então o que que a gente faz? Aqui já tá o bacon, já tá cortado Em cubos. em cubos. Essa parte do bacon aqui, ó, que vira pururuca, você não consegue fritar ela normalmente. Você tem que ficar 2 horas se você quiser fritar isso, então isso aqui você dispensa. Arranca e joga fora, que nem aqui, ó. Tá vendo? Não serve pra nada. É a Pera das Flores. Vai aprender das flores que o porquinho come a avó dele lá. É, o dono do porco, enfim. Enfim. Então vamos lá. Aí aqui a brominha. Acho que eu até vou pegar uma faca maiorzinha. Tem outra aqui, né? Ah, aqui tem tudo, meu. Se você precisar nessa cozinha, você acha. Essa aqui. Aqui a brobinha, nós vamos fazer o seguinte, depois de cortar as pontas e lavar ela, tá? Só passa uma esponja só. A gente vai atacar ela feito o Jack Estripador, começar a bater aleatoriamente com a faca. Qual que é a função disso? Ela soltar em fiapo desse jeito bizarro que tá caindo aqui nela, tá vendo? Vai simplesmente batendo até ela ir soltando. Onde você aprendeu essa técnica? Minha mãe me ensinou. Me ensinou não, né? Ela fazia isso, eu copiei. Assim, o negócio da dieta Atkins é assim, ela, a explicação para a coisa é assim. Você sem açúcar no sangue, você não libera insulina. Insulina é um hormônio que, além de quebrar o açúcar, eu acho que eu vou fazer inteira porque ela não rendeu muito não, viu? Além de quebrar o açúcar, dá uma puta fome na hora que você baixa a insulina no seu sangue. Então você realmente passa menos fome comendo coisa sem açúcar. Mas você não sente falta de outros nutrientes, ingredientes, Não, poluentes? não, não. Só zero carbo, o resto é normal, assim. Você pode comer até uns vegetal que não tem muito carbo, tipo Pode abobrinha. cerveja também? Poder não pode, mas eu tomo assim mesmo. Interessante a forma, Que ele a vai. potência que você segura na abobrinha. Agradável, sobrou um mutante aqui no meio. O resto da abobrinha. Isso aí vai para o porco, que o dono do porco, o porco rejeita, o que o porco rejeita vai para o lixo. Talvez as viúvas possam achar uma outra E utilidade aí o também. polegar opositor, junto com o eletroencefalo altamente capacitado do homem do Ilha das Flores, vai depois do dono da floricultura e come isso aí. É muito interessante, eu recomendo procurar no YouTube o vídeo sobre a Ilha das Flores. Já vi na faculdade. Eu também, mas acho que vou até postar porque envolve culinária, gastronomia. São conhecimentos. Professor queria ensinar pra gente que se a gente estivesse num regime comunista da União Soviética, aquilo não ia acontecer. E não ia mesmo, porque afinal de contas não ia ter porco, não ia ter tomate, não ia ter nada. É, terem dona do porco, né? A mulher que fez a massa de tomate e desperdiçou o tomate. Sem azeite, sem nada. Purão mesmo. Purão, assim não, aquilo é. Purão, purão. Na verdade, se você quiser dar uma, colocar alguma coisa antes, eu acho que fica melhor, combina mais. Com bacon combina mais você usar manteiga do que azeite. Ah, fudido mesmo, né? Põe manteiga aí. Tô sentindo uma pitadinha de sal aí. Será que tem, hein? Tem. Antigamente nós moscada vinha com um raladorzinho, não sei se você lembra. Não, não era certo. Não, vinha com um micro ralador, assim, você comprava nós moscada e um raladorzinho. Agora não tem mais, você pegava a faca com terra. Época de crise, né? Você sabia que uma noz moscada é uma dose letal para uma pessoa? Isso aqui é capaz de matar uma pessoa se você comer uma inteira? Não, mas. Noz moscada é venenosa. Se você comer uma inteira, você morre. Fala, man. Tudo bem? O que que manda?
Porra, meu, não fiz quase nada. Sexta eu cheguei cansado, dormi. Sábado à noite foi no aniversário. E domingo eu saí com o Décião, tipo, no cinema e depois fomos no Japa. É sábado, tá confirmado. Não, eu vou ligar pra ele hoje. E ele? Então, fechou. O Décião vai também, eu falo com ele. Beleza. Não, pra mim, Mingau, a sua presença já é certa, não é inclinado, você tá caído já. Beleza? É, eu sei que o Décião vai, você vai, Mingau vai, né? O Danilo, eu vou ligar pra Sara e pro Davi. Ah, não, eles vão, eles vão, eles vão. Vou me lembrar. Pelo menos manda eu tirar a máquina fotográfica do bolso, só isso. Beleza, se quiser mandar um Ash Café essa semana, você avisa. Falou? Abraço. Então, vai ter churras lá em Ribeirão essa nova semana. Se quiser ir, meu aniversário. Seu? É, meu é na quarta. Na quarta? Agora você não vai fazer nada aqui? Só lá. Vou. Vamos fazer um botecão aí também. Pera aí, você jogou abobrinha, o que mais aí? Agora eu joguei pimenta do reino e sal, só um pouquinho de sal. É o seguinte, a abobrinha fica pronta rapidinho, assim, é 5 minutos no máximo. Sal você pôs pra caramba, né? Tanto no ovo como no... Não. Muito, não. Parece que foi uma depois. Só que a abobrinha tá pronta, só quando começar a ficar mole, ó. Pra fazer essas curvas, assim, começa a dobrar no prato. É, a abobrinha nasceu pronta praticamente. E ela tá soltando um pouco de caldo aqui. A gente vai fazer aqui em cima do ovo, tudo, tacar um ovo. Não era ideal dar uma mexida nesse ovo antes? Não. Pra fazer um tipo de um omeletão? Não, vou fazer uma mexidão, não. Mexer junto aqui. Eu já tive o cuidado, na verdade, antes de pegar e fazer um mexido e um frito, sabe? Um ficar com a gema inteira, e aí a gema cai por cima da abobrinha, e o outro ficar do lado. Mas agora eu tô com preguiça de fazer isso. O ovo fica só na lateral mesmo? Eu pus na lateral pra fritar mais rápido, senão fica meio gosmento. Quando ele começar a ficar desgosmento, eu misturo com o resto da abobrinha. Que é pra evitar que ele fique gosmento. Você já deu um nome pra essa técnica aí? Escanteio de ovo. Ovo de escanteio, que tal? Ovo de escanteio. Começa a secar, aí você já não precisa se preocupar que não vai ficar gosmento. Porque se você misturar com tudo o vegetal antes, vira uma gosma só. Então quer dizer que isso aí é pra quem faz a dieta do Atkins. Isso, bem pouco carbo aqui, viu? Não tem... Low fat o bagulho. Exceto pelo bacon, tem, né? Gordura tem, não tem carne. É, agora a aparência não fica tão bonita, né? Mas se bem que comparar com bem brasileiro, né? Verde e amarelo. Se você colocasse o ovo mole em cima, até que ia ficar mais bonitinho, assim. Tá, você pode um dia tentar fazer a bandeira do Brasil. Opa. Pronto. Não tá meio cru esse ovo, não? Não, mexidão só. Não tem segredo. Então, beleza. É comer então. Manja que te faz bem, né? Tipo, um abraço aqui. Tcharam! Dá uma garfada aí, vê se tá bom. Tá quente, ó, só pra antes. É isso aí mesmo que tem que ficar o sabor? Uhum. Maravilha. Matou.